Fala pessoal, tudo bem? Aqui mais um vídeo. No vídeo de hoje, novidade, notícia aqui. O LADMO já tá com a sua página de pré-registro, tá bom? Vamos tá vendo tudo. Mas antes de tudo, eu recomendo para você se inscrever nesse canal aqui, tá? Vai ter muito conteúdo. Quando sair o joguinho, ele não saiu. Prestem atenção, apenas o pré-registro. Ele ainda não diz uma data, não temos uma data exata de que dia ele pode sair, né? A gente pode só presumir. O DRO foi a mesma coisa, né? Eles botaram lá o pré-registro. Primeiro botou um pré-registro, tirou. Depois botou um outro pré-registro. E depois desse outro pré-registro não demorou muito. Foi o quê? Uma semana e meia? Duas semanas no máximo. Então é importante, se inscreve, ativa o sininho aqui. E olha só, eu vou estar fazendo live todo santo dia quando esse trem lançar, tá bom? Talvez até antes, não sei, mas pra você ficar informado, me segue aí na Twitch e também no Instagram, que eu posto o link por lá, tá? De repente aí você, como é que eu vou saber que você tá online em live? Eu vou postar lá no meu Instagram, @alforgama no story, beleza? Mas bom, vamos direto aqui pra notícia. Foi anunciado hoje de manhã, tá bom? Eu acordei aqui às 8 horas, parecendo Chris Brown no clipe, já tava aqui. Seguinte, quando você vem pra página de pré-registro, já tem aqui, ó, espanhol e português, filho, português. Não me vem com... Eu não falo espanhol, apenas português. É isso que eu tô querendo. Um Digimon que fica mais forte com a evolução. Aproveite a diversão da evolução em Digimon Masters. Pessoas que participarem da reserva antecipada receberão alguns itens surpresa como bônus. Então, a gente tem alguns itens aqui que eu vou falar pra você. Eu achei meio linguístico, mas calma, gente, calma. Não quer dizer que a gente vai ganhar só isso, a gente não sabe. Ó, lembrando aqui, antes que vocês já fiquem ensandecidos, não acreditem em qualquer coisa que vocês ouvirem. Ah, vai ter jump. Ah, ouvi falando que os caras falaram que vai ter jump. A gente não sabe. Não acredite. O que é, é o que está aqui, tá bom? E se, obviamente, tiver jump, os caras quase certeza que só vão deixar pra mostrar no próprio dia, ou poucos dias antes do jogo ser lançado, de ter o site pra gente poder baixar o jogo e tudo mais. Então, por enquanto, gente, a única coisa que temos são esses itens de pré-registro, tá? E que o jogo vai ser em português também. Eu tava vendo as pessoas perguntando qual é a diferença. Mesmo já tendo feito alguns vídeos, qual é a diferença do GDMO, né? Do NADMO para o LADMO. O LADMO, ele já diz tudo. Latin América, servidor latino-americano. Se de repente você... está muito em Marte. Ah, o que é isso? Latino-americano? O que é continente americano? Ué, como assim? Americano é estadunidense? Não. Lá é América do Norte. E onde o Brasil fica é América do Sul, né? E tem América do Sul, só que não tem só o Brasil na América do Sul, certo? Tem outros países que compõem o continente latino-americano. Enfim, não sei se eu falei alguma merda, mas acredito que na grande maioria tá certo. Bom, temos aqui um Digivolve level 5, que é garantido, mas provavelmente pode vir qualquer Digimon. Tá aqui só Digivolve, nível 5 definido, ponto. Bolo de morango. Esse bolo de morango aqui, se for o que já temos no NADMO, ele é um que recupera bastante vida. É o que recupera, se eu não me engano, 50%. Não importa o seu HP. Temos esse pacote Digimon Boost Evento. Eu acredito que vai vir 10 de cada, assim que você abre um. Então talvez a gente tenha 100 buffs, acredito. E aqui temos 5 Amplification Booster de 1000. Não vou me precipitar aqui e falar que as recompensas estão ruins, que não sei o quê, porque a gente não sabe como que o servidor vai vir de evento. Pode ser que já venha com jump, pode ser que não, tá? A gente não tem como saber até que o servidor seja lançado, que aí eles lançam, mostram o evento, mostram tudo que tá tendo. Então, eu acredito sim, né? A gente sabe como DMO é. DMO, quando você tá começando, ele não é mesquinho. Geralmente ele dá bastante coisa pra gente, pro cara iniciante, dá Yellow, dá um monte de coisa. Até mesmo a pessoa que cria conta sem jump, hoje em dia. A box normal já dá muita, muita recompensa, né? Então, acredito sim que a gente não vai ficar desnutrido nisso daí. Aqui nessa parte, você vai pôr o seu e-mail de pré-registro. Detalhe, o DRO, o Digimon RPG, Digimon Battle, até hoje não chegou o meu e-mail de pré-registro lá. Eu baixei o jogo normal, só que aí o que você pode fazer? E se não chegar, o que eu faço? Seguinte, bota aqui o seu e-mail de pré-registro, que vai ser o mesmo e-mail se, por exemplo, não chegar no seu e-mail pré-registro. Se o link não chegar lá nunca e no dia, por exemplo, amanhã, um exemplo, o servidor abre, o jogo abre pra você poder baixar e entrar, você cria sua conta com o mesmo e-mail que você botou de pré-registro aqui. Porque aí se depois eles forem dar os benefícios... Ok? Então você põe aqui, ó, concordo com o e-mail para registro, blá blá blá, e concorda com a coleta de informações. Você tem que marcar tudo aqui, não tem jeito, né?
marca aqui, envia e só aguardar, tá? Então se inscreve aqui para você não ficar de fora, para você saber quando o jogo vai lançar de fato, tá bom? E também se inscreve lá no canal da Twitch, tá bom? Já deu uma reformulada, fios, bug tá só, vocês estão vendo aqui como é que tá em vídeo, né? Tô só esperando esse jogo lançar pra um jogo feito uma maluquice, filho. Eu vou jogar feito de... Nossa, eu vou jogar maluco. E ó, obviamente espero vocês lá... Virei o Voldemort. Espero vocês lá também. Beleza? É isso. Vou deixando o link do pré-registro aqui embaixo. Comentem aí e tudo mais. Mas lembre-se, ainda não tem nada definido. Não sabemos se vai ter jump. Coisas reais confirmados são... Pré-registro já tá aqui. Ou seja, o servidor tá próximo. E sim, ele dá... para ficar em português. Ele terá essas duas línguas, espanhol e português. Ok? Essa é a diferença. Não acredita aí ainda. Ai, então minha conta do GDMO vai ser apagada, vai sumir. Calma, calma, calma. Não criemos pânico, ok? Vamos aguardar ansioso aí pela chegada no nosso lado, GDMO. Beleza? É isso. Tamo junto, valeu. Falou.